O Planalto da Conquista, na região sudeste da Bahia, localiza-se entre 700 e 900 metros de altitude e tem se configurado como uma região tradicional de cafeicultura. Essa região vem buscando indicação geográfica do café produzido, impondo uma identidade própria de um produto que já é reconhecido no mercado brasileiro e no exterior, a exemplo de alguns países como a França, Itália, Estados Unidos e o Japão. O clima é mais seco de outubro a dezembro e muito úmido e frio no inverno de março a julho, favorecendo o ataque de doenças como foma e ascoquita e cercosporiose, além da ferrugem, comum a praticamente todas as regiões cafeeiras. A introdução de novos materiais genéticos de café em uma determinada região cafeeira deve ser precedida de testes da sua adaptação às condições ambientais dessa região. Matiello e colaboradores, 2015, avaliaram a adaptação de novos materiais genéticos de café, a maioria de seleções mais recentes e ainda não testadas para as condições do Planalto da Conquista. Foi conduzido um campo de observação em sua fase inicial na Fazenda Vidigal, em Barra do Choça, na Bahia, no Planalto da Conquista, no período de 2012 a 2018, com 24 seleções com resistência à ferrugem, oriundas em sua maior parte dos campos experimentais da Fundação Pro Café de Varginha, em Minas Gerais. As lavouras foram implantadas em espaçamento de 3,5 por 80 centímetros e avaliadas a produtividade durante 5 safras seguidas de 2014 a 2018. Foram testadas 24 variedades com resistência à ferrugem. Os tratos culturais dispensados foram os usuais e, no controle de doenças, não foi feito tratamento específico para a ferrugem. Apenas 3 aplicações anuais, de dezembro a março, com fungicidas cúpricos, mais sais de zinco e boro. Em primeiro lugar de produtividade ficou a variedade Japi Amarelo, com média de 66 sacos por hectare. Em segundo lugar, empatadas estão a Cauã, cultivar 105, e a cultivar Arara. Em terceiro lugar, as cultivares Sabiá, Catucaí e Roxinho. Em quarto lugar, a Cauã, cultivar 1, Catucaí Vermelho 2015, Catucaí 24, 137. E em quinto lugar, as cultivares Acauã 13 e Acauã 47.